Olá, tudo bem? Eu sou Matheus Boa Sorte e nós vamos começando agora o nosso programa de hoje. Nesse episódio, eu convido você de casa para viajar comigo até Utinga, centro-norte da Bahia. Por aqui, uma expedição com histórias indígenas. Eu experimentei um chá medicinal produzido por eles e também uma cerveja artesanal. Aí, juntos, nós fomos na nascente do rio Utinga. Além disso, a beleza das cachoeiras da Mariazinha. E uma história para muitos curiosa, para tantos outros macabra. É a Gruta da Boa Esperança, hoje dentro do município de Morro do Chapéu, mas na época da história que nós vamos narrar, estava e pertencia ao município de Utinga. E além disso, claro, as boas histórias da nossa gente, os sabores dessa região e também, não pode faltar, a nossa poesia de sempre. E a gente começa o nosso programa aqui na Serra da Atalaia. E eu já levo você de casa para voar com a gente, conhecer essa região e viajar sem nem levantar do sofá da sua sala. Vem, coloque o dendê na mochila, vem pra Aratu e vamos viajar. Então vem, coloque o dendê na mochila, com Matheus Boa Sorte vamos passear. Utinga está localizada a 400 quilômetros de Salvador, capital do estado da Bahia. Aqui, os quase 20 mil habitantes vivem em um município com área territorial de pouco mais de 630 quilômetros quadrados. A região central do município carrega consigo as características de uma típica freguesia interiorana. A igreja e sua praça, a boa gente conversando sobre a vida. Nesse episódio, mostraremos uma Utinga rural, cultural, mística e muito diversa. Nuvens carregadas e uma estrada de cor alaranjada fizeram companhia à nossa equipe no trajeto até o distrito Cabeceira do Rio. As casas pelo caminho faziam transbordar uma simplicidade tão cheia de encantos. As cercas enfileiradas no tocante sertanejo são obras de arte feitas com esforço, que ao mesmo tempo protege a casa e também faz exalar um pouco da tradição local. Isso sem falar no famoso, mas por hora quase esquecido, orelhão. Nesse trecho rural, sinal de celular é acessório de luxo. E esse telefone aí ajuda bastante na comunicação dos moradores. Bom, nós chegamos aqui agora na casa do cacique Juvenal Paiaiá. Saímos lá do centro de Utinga, andamos mais ou menos 9 quilômetros e eles já estão inclusive nos aguardando, fazendo algumas canções, ecoando algumas canções. E daqui a gente vai conhecer a nascente do rio Utinga e, claro, também conhecer um pouco da cultura deles. Vamos encostar aqui pra gente escutar um pouco? Na minha aldeia tem beleza sem plantar. Eu tenho arco, eu tenho a flecha, eu tenho a raiz para curar. Viva Tupã, viva Tupã, viva Tupã, que vem trazer a luz. Cacique Juvenal Paiaiá. É uma satisfação. Seja bem-vindo à nossa aldeia, a Iapira. Aqui é nosso povo, Paiaiá.
e recebemos você com muita alegria e satisfação. A satisfação é toda nossa e é junto com o cacique Juvenal Paiaiá, os componentes da tribo e algumas pessoas da comunidade que a gente começa agora a contar as histórias que envolvem a nascente do rio Tinga e toda a diversidade desse pedaço do município. Assim como tantos outros grupos culturais ou étnicos do Brasil, os índios estão em constante desenvolvimento social, transformando sua maneira de viver, mas sem abandonar as tradições. A visão de isolamento não é mais um adjetivo complementar na vida indígena. E a prova disso é a tribo Paiaiá. Antes de falar sobre algumas particularidades culturais desse povo, vamos com eles à nascente do rio Utinga, que tem passado por sérios problemas hídricos. Com a ação voluntária da tribo e de moradores da região, esses problemas estão diminuindo, já que existem algumas práticas muito importantes de preservação, limpeza de canais e fiscalização. A comunidade tem feito um trabalho incessante dentro da cara do rio e dos dois canais, retirando os entulhos, retirando o lixo jogado lá dentro, retirando as taboas, fazendo com que o rio volte realmente para o seu leito. E acredito eu que exista uma resposta já. Pretendemos agora plantar árvores nas laterais, recompor a mata ciliar, e a gente acredita que dentro de pouco tempo a gente vai ter, na verdade, não só o rio limpo, a água voltando para o seu leito, como a mata ciliar recompondo toda a parte do rio. Aqui nessa grande barragem, reconstruída ao ano de 1977, estão as 35 nascentes do rio Tinga, que literalmente borbulham no solo da represa. Daqui, a 120 quilômetros, vão encontrar com o rio Santo Antônio, logo depois, rio Paraguaçu. E é no rio Paraguaçu que está a barragem Pedra do Cavalo, que abastece alguns muitos municípios aqui do estado da Bahia, entre eles Salvador, capital do estado. Ações importantes de preservação, mas que não podem caminhar de forma isolada. É preciso ir além. Recentemente, algo grave aconteceu e o rio Tinga deixou de depositar suas águas no rio Paraguaçu devido à pouca vazão ao longo de seu curso. E as explicações, segundo o cacique Juvenal, são simples. Onde você tem mais demanda do que oferta, é evidente que vai faltar. Então, tem muitas bombas potentes tirando a água do rio, nós não temos outro meio. E também os canais que o pessoal muitas vezes fazem por aí, né? Muitos canais, e isso na verdade desvia a água, certo? Agora, à medida que você coloque toda a água dentro do leito e a gente calcule, o governo possa medir, por exemplo, a capacidade de retirar da água, nós não temos dúvida que a água realmente vai chegar no Paraguaçu, isso aí não tem dúvida nenhuma. Conscientes dos problemas atuais, autoridades dos municípios de Utinga, Wagner, Andaraí e Lajedinho se reuniram recentemente com o governador do estado e intervenções serão feitas, objetivando a resolução definitiva do problema. Água é patrimônio e a preservação depende de ações individuais, que somadas em coletividade, fazem uma importante diferença. A casa do cacique Juvenal não fica muito longe da nascente. E com pouco mais de 5 minutos de caminhada, já estávamos de volta. Ele, inclusive, é escritor. E em seus 8 livros, retrata um pouco das peculiaridades acerca de sua vida e da cultura do povo Paiaiá. Quem também ajuda muito a comunidade, mas na área da saúde, é a Jacinta, moradora local que cuida dos chás e ervas medicinais.
nós vamos falar agora sobre um chá medicinal que é de muito costume aqui do uso de vocês. Todos nós tomamos. E esse chá é bom pra quê? De que ele é feito? Esse aqui é pro estômago, esse. Ele tem a cúrcuma, ele tem o gengibre, ele tem a sucupira e outras ervas juntas, né? E ele acalma bastante o estômago. Você pode me servir pra me experimentar? Nossa. Vou querer que você sirva pra ficar uma coisa ele de... Ele é quentinho. E não pode tomar com açúcar, porque o açúcar... De jeito nenhum. Porque o açúcar, ele quebra. É amargo? Como é que é o sabor? Não, experimenta pra você ver. Ele não é, amargo. Ele não é amargo. Tá quentinho, é? Tá quentinho. E ele é perfumado. Tá acostumado a tomar sem açúcar ou não? Tô. O açúcar não me faz falta, não. Então, sem problema. O perfume é muito interessante. Muito bom. E o sabor é um sabor suave, mas um sabor gostoso. É bom. Bom, então a gente vai agora aqui ficar tomando o nosso chá e contando mais histórias aqui da comunidade para você de casa. Eu soube que aqui eles agora estão com a fabricação de cervejas, não é isso? Isso. Cerveja de licuri, cerveja de aveia e algumas outras bebidas típicas que a gente vai mostrar para você de casa daqui a pouco. Enquanto isso, vamos brindar com chá? Vamos brindar com chá. Pronto. Saúde. Saúde. A gente daqui a pouco mostra mais coisa aqui da comunidade para você de casa. A gente continua falando de bebida, mas deixamos de lado o chá para falar de cerveja. Você de casa já imaginou tomar uma cerveja artesanal de produção indígena? E se em sua receita tiver licuri, jambu e outros produtos naturais da cultura paiaiá? Pois é, essa cerveja existe e eu garanto, é muito boa, viu? Quem está aqui do meu lado é Alba Paiaiá. Só que essa cerveja é diferente. É. Por quê? A gente faz essa cerveja, é uma cerveja artesanal, aí a gente faz ela com produtos da Chapada, produtos nativos daqui da comunidade, da nossa comunidade indígena. Bom, agora nós vamos fazer uma coisa, eu vou fazer um sacrifício, você vai abrir a cerveja, eu vou experimentar a cerveja, falar com o pessoal de casa, viu gente? Eu não bebo em trabalho, mas aqui é uma questão técnica, aqui eu estou trabalhando, aqui eu estou mostrando para você de casa uma coisa que realmente é necessária. Depois as pessoas vão lá para as redes sociais do nosso programa e falam, Matheus, que vida boa. Eu estou trabalhando, viu gente? Importante dizer. E hoje ainda tem comida no programa, viu? Teve chá, cerveja, daqui a pouco comida. Você toma um copo? Pronto, me acompanha pra gente brindar, né? Sacrifício. Até porque tem umas 15 pessoas atrás das câmeras, todas elas estão assim, sedentos por tomar essa cerveja. O cinegrafista da gente tá rindo tanto que parece até que ele já tomou, mas ainda não. Vamos brindar aqui. Um brinde. Um brinde, salute, saúde. E aí? Tá boa, viu, rapaz? Gostou? Eu vou botar mais um pouquinho, só pra mim ver se tá do jeito que eu pensei mesmo, né? Então, além disso, tem licores? Sim, além da cerveja artesanal, a gente faz licor, a gente faz uma bebida de jambu. E a gente faz licor, a gente mexe com ervas. Tudo voltado para a natureza e tudo voltado para a Chapada Diamantina. Vamos dar agora outro gancho. Aqui também na comunidade tem um pessoal que fabrica cachaça. Sim, a Cabeceira do Rio. Cabeceira do Rio. Que é feita... Os licores são feitos com a Cabeceira do Rio. Ah, o nome da cachaça é Cabeceira do Rio. É. Então nós vamos fazer o seguinte agora, você já viu o chá, já viu a cerveja e agora vai conhecer a cachaça Cabeceira do Rio, que é outro patrimônio aqui da comunidade. É muita bebida gostosa para um programa só, não é mesmo? Nessa casa com essência rural vive seu Nininho da Cachaça. Ele produz a bebida desde os 7 anos de idade. É isso mesmo, gente. 7 anos de idade. Você de casa não ouviu errado, não. Nessa região é fabricada a pinga Cabeceira do Rio, aguardente que reúne a produção de 25 donos de alambique. E ele, todo orgulhoso por seu produto, diz que faz a melhor cachaça do Brasil. A água é boa. Rapaz, ninguém sabe se é o cuidado de fazer, né? Quem tem muito cuidado pra fazer, né? Quem tem muito cuidado pra fazer ela, deve ser isso, né? Que é muito especial, né? É uma boa cachaça. O pessoal fala que
Diz que do Brasil é a melhor cachaça aqui da região. É essa cachaça aqui da região. Confesso para vocês de casa que depois de um gole na cachaçinha do seu Nininho, a fome apertou. E a gente correu para casa de Dona Elísia. Por lá, a promessa era de um cortadinho de palma preparado na beirada do fogão de lenha com muito carinho. Mas como boa sertaneja e que sabe receber muito bem os seus convidados, ao chegar na casa dela, eu me deparei com um verdadeiro banquete. E muita, muita comida. Dona Elísia, a senhora fez um banquete aqui pra gente. Foi. Muita comida. Graças a Deus. Aqui como um batalhão de gente. Todo mundo chegar? Nós comemos, tem mais na panela. Ainda tem mais lá. Mais lá e ainda. Se precisar, nós matamos outra galinha. Nós faz outro. Aí é bom demais. Fala aqui o que nós temos aqui no cardápio. Tem macarrão. Ah, isso aqui é o quê? Tem palma. Cortado de palma. Pessoal de casa às vezes não conhece, agora tá vendo a imagem do cortado de palma, que o cortado de palma é símbolo do sertão, né? É. Quando tem cortado de palma, tem alimento para o homem, alimento para o gado. Ali é o quê? Cortado de banana. Banana verde. Isso aqui é o quê? Arroz vermelho. Ali. Maxixe. Ali arroz. Arroz branco com corante amarelo. E aqui? Carne de porco. E aqui? Frango, caipira. Essa galinha tava no quintal, tava? Veio da casa da primeira dama. Ah, veio da casa da vizinha. É. E aqui é o quê? É farofa de feijão. Olha uma saladinha. Salada de alface com tomate. Esse tomate é do quintal ou não? Não, da roça. Veio da roça. Ó, eu vou botar aqui agora um pouquinho no prato aqui, descortado de palma. Pro pessoal de casa conhecer o que, que é cortado de palma. Vocês podem ter paciência, viu, gente? Que eu vou comer de tudo aqui, repetindo umas duas vezes, viu? Um pouquinho, cara. Então não precisa. Cortado de palma. A senhora aprendeu a fazer isso aqui? Com minha mãe. Com a mãe da senhora. Sim. Sempre comeu cortado de palma. Desde menina. Rapaz, é muito bom. Eu gosto muito do cortado de palma, viu? Muito mesmo. Extremamente saboroso. Bom, nós vamos fazer o seguinte agora. Vamos fazer o prato aqui e chamar o pessoal, que tá todo mundo com fome. Nós já andamos um bocado. Comer. Deixa eu pegar aqui na mão da senhora. Muito obrigado. Dá outro abraço aqui. A senhora... Oh, abraço! Aqui, isso que é abraço, meu amigo. Aqui é abraço forte. Obrigado pela recepção. De nada. Desculpando. Desculpando o quê, moço? Um banquete desse aqui. Que não é bom. Povo de casa agora mesmo que tá assistindo a gente tá, ó, babando aqui. Espiando. Babando. Tudo com fome, querendo comer. E nós vamos encher a barriga, matar a vontade. Como tiver, não der, pega mais. E pega mais. É. Porque a gente ainda tem muita coisa boa aqui em Utinga pra compartilhar com você. Você do Rio muito boa. Mais uma vez, é hora de cortar trecho pelos nossos tão companheiros caminhos rurais. Antes de chegar à Cachoeira da Mariazinha, uma parada no bucólico povoado de Riachão. Muito tempo atrás, esse era o principal vilarejo da região, maior, inclusive, que o povoado de Utinga na época. Mas o que se vê hoje é que esse crescimento do passado realmente ficou apenas nos livros de história. Atualmente, são poucos moradores e uma rara estrutura de comércio. Os antigos dizem que uma cena que envolve o padre da paróquia local explica esse esvaziamento. Ele tinha uma namorada e os rapazes daqui queriam tomar liberdade com ela. E ele não dava chance, os rapazes ficavam pirraçando ele, né? Então, um dia, passaram o fezes na porta dele. Quando ele acordou de manhã, que ele foi abrir a porta, ele lambuzou as mãos. Então, aí ele jogou, diz que ele jogou a praga no Riachão, que ele ia embora do Riachão. O Riachão ia ficar para jegue e gente velha. E o Riachão nunca era de aumentar como rabo de cavalo.
Por que rabo de cavalo? É, porque o rabo do cavalo só abaixa e não aumenta, né? A trilha até a cachoeira não é das mais difíceis. O trecho de ida é praticamente todo em descida. Importante o visitante estar com o sapato fechado e solado de borracha, para evitar escorregões nessa areia fina. A única observação é que a mesma descida da ida vira subida na volta. E aí, dá uma apertada para quem não estiver bem preparado fisicamente. As primeiras imagens da Mariazinha impressionam. Lugar bonito e com bons poços para banho. E com tanta natureza efervescendo, ao som de águas, com a presença do verde, a poesia pede para nascer, íntima em sentimentos puros, rimada, feito o voo do beija-flor. Água boa vinda da serra, se esparramando, embreando no sertão, num som que emudece a voz do silêncio, fartura, imensidão. O rio carrega história de cada canto que resolveu banhar. E a história vai levando o rio, sem ter medo de depois, os dois, lá na frente, cair no mar. Sertanejo carrega amor, gratidão e respeito a toda a água que vier molhar. Clama a Deus com humildade, fala da necessidade e pede pro céu chorar, pois nem todo choro é de tristeza e nem muito menos faz doer. Tudo depende do ponto de vista, pois nem tudo que parece tem a obrigação de ser. O vento que balança a planta também alimenta a esperança da vida poder mudar. A mão tá cheia de calo, o coração feito um badalo, no rio da vida a remar. Sorriso bom é o que derrama o que a gente tem de melhor dentro da gente. De repente, alegria. A água do rio contagia e o sertanejo segue indo em frente. A beleza das cachoeiras da Mariazinha está na sua simplicidade. São cachoeiras que não são muito grandes, mas as visões valem a pena a caminhada. As pedras ao longo das cachoeiras dão um visual muito bacana. Com a Mariazinha são 7 cachoeiras com um cenário muito agradável. Ela tem uma energia muito tranquila. E para quem gosta de sentir, apreciar a natureza, é uma boa opção. São vários os outros poços formados no curso do rio. Todos eles levam o nome de Mariazinha. E cada um carrega consigo a singularidade que capta da composição natural local. Quanto mais o visitante anda em uma trilha que margeia o rio, mais paisagens legais vai encontrando. Uma rápida pausa para conversar com você de casa sobre interatividade. No programa de hoje, estamos viajando por Utinga, Bahia. E como de costume, a sua sugestão, a sua opinião, o seu contato com a nossa equipe é muito importante. Comece a nos seguir nas redes sociais para, claro, saber também dos próximos episódios, como é que andam os nossos bastidores. No Facebook é facebook.com/mateusboasorte, Mateus com TH. Ou então facebook.com/dendenamochila. No Instagram, @mateusboasorte com TH ou @dendenamochila. E em nosso canal do YouTube, youtube.com.br/dendenamochila, você pode assistir esse ou rever outros programas. E agora, a gente continua trilhando os caminhos desse pedacinho de Brasil. Mais um deslocamento de carro. Agora, hora de sair dos limites de Utinga e adentrar a área territorial de Morro do Chapéu, para conhecer uma história que pouca gente da região gosta de falar. A Gruta da Boa Esperança. As crianças que escrevem o futuro talvez não saibam.
mas vivem em um povoado que guarda uma das mais místicas histórias da Bahia. Quem já tem mais experiência e mais tempo na comunidade sabe que o passado desse pedaço de chão vai além da vida rural. Casa simples, numa típica cena sertaneja. Agora, a gruta. Do lado de fora, pedras em forma de torres, embrenhadas, nordestinamente falando, em uma mata esverdeada. A imagem aérea talvez não consiga revelar a quantidade de entradas, saídas, túneis e esconderijos possíveis que o lugar guarda, mostrando-se assim como um dos principais motivadores para a moradia de Pedro Velho. Falando nele, quem foi esse homem que deu a esse lugar esse tom tão místico? Quando novo, ele foi para Goiás, quando era rapaz. Mas ele teve um sonho, né? Que tinha que vir para a gruta para realizar esse sonho, que era um trabalho que ele tinha aí a realizar. Então, chegando aí, isso aí aconteceu, que eles vieram em 1966. Então, ele disse que tinha um sonho, que tinha uma serpente com corpo de, com cabeça de mulher, o nome Iracema. Que essa serpente, ela morava lá na Gruta da Boa Esperança, que tinha um buraco muito fundo e tinha um lago subterrâneo, né? Então, ali, nesse lugar, tinha muito diamante, ouro. Então, que só desencantaria esse diamante, esse minério, se houvesse um sacrifício, né? Fizesse sangue. Então, ele começou fazendo, sacrificando aves, depois animais, pequenos animais, cabra, essas coisas. Depois, não deu certo, ele voltou a fazer sorteio com o nome das pessoas, inclusive de um padre da paróquia de Utinga, até o prefeito atual, e de um promotor, fazia um sorteio, aquele que saísse sorteado, aí ele pegava para mandar imolar, né, sacrificar. Volta à gruta, agora internamente. Perceba a quantidade de muretas feitas de pedra. Elas foram construídas por Pedro e seus seguidores, servindo como proteção, uma espécie de ponto de observação e segurança. Geralmente, ao lado dessas muretas, existiam fogões de barro a lenha. Nas noites, era preciso ter o café quente e tochas com chama para o caso de presenças indesejáveis, sejam elas de animais ou de pessoas. Mas o que levou essa gente a seguir Pedro? Um grupo de fanáticos se apossaram da Gruta da Boa Esperança e começaram a fazer lá digamos, um setor religioso. Então havia celebrações, inclusive em latim. Pedro Velho, que era o chefe da gruta, celebrava em latim e as pessoas começaram a frequentar assiduamente. Para alguns, uma história macabra. Para tantos outros, uma história triste, curiosa ou mística. O certo é que a Gruta da Boa Esperança, hoje nos limites territoriais do município de Morro do Chapéu, mas a época da história contada dentro de Utinga, guarda um pouco de uma história triste contada em meio ao sertão. Pedro Velho reuniu muitas pessoas em torno de sua ideia. Ele acreditava que nesse local existiam cachos de banana de ouro, galinhas de ouro, carneiros de ouro, cobras de ouro. Só que o fato é que para essas pessoas que o acompanhavam, e ele também, ser agraciado com essa fortuna, uma seita deveria acontecer nesse canto de Bahia.
pouca gente aceita falar sobre o assunto. E os poucos que falam apresentam quase sempre pontos de vista diferentes. Alguns falam de uma cabra de ouro, outros de uma serpente, e isso vai crescendo de boca em boca, aparecendo por aí galinhas, bodes, cacho de banana de ouro. Uma história com muitas versões, muitos segredos, muita mística. Uma quase lenda, que de tão real, eternizou-se por esse pedaço de chão. Milton dos Anjos, nascido na fazenda Gravatá, no interior de Utinga, onde mora até hoje, conta uma história ocorrida no lugar. Pedro era amigo de seu pai, mas numa madrugada, uma visita inesperada aconteceu. Ele chegou aqui na residência nossa, 5 horas da manhã, e chamou meu pai. Aí, quando meu pai abriu a porta, ele falou: compadre, eu não vim lhe visitar, eu vim lhe matar. E levou a lança nele. Quando ele levou a lança, meu pai pegou na lança, segurou, e eu vinha levantando, o quarto é assim, eu ia levantando, peguei do cabelo dele. Aí meu pai tomou a lança, peguei do cabelo dele, ele tinha um cabelo muito bonito, parecia uma mulher, e eu queria botar ele dentro de casa para me amarrar, para levar para a rua, para a delegacia. Mas minha mãe, minha avó e outros não deixou. Aí meu pai falou: vamos para a rua, vamos dar parte. Aí nós fomos. Quando nós chegamos em Utinga, foi na delegacia, aí meu pai intimou eles. O delegado falou: ó, nós vamos tomar cuidado e vou mandar uns 10 a mais homens lá para ir dormir toda noite lá na casa do senhor, na casa do senhor. Porque eles falou que vai voltar de noite, vai atacar de novo. Sorte escrita no tempo. O pai de Milton não foi a primeira vítima, mas o episódio da fazenda Gravatá passou a alertar a comunidade local. Foram muitos os episódios ocorridos durante o período de ocupação. Entre eles, a famosa lista de vítimas que correu a cidade. Tinha uma princesa que chamava Iracema. Essa princesa, para ser desencantada, no caso, ela precisava de 7 cabeças humanas, 7 sangue humano. Então, após isso aí, seria dado a eles um cacho de banana em ouro. Então, baseado nesse mito, eles começaram a sacrificar pessoas humanas e autoridades. Inclusive, o padre Ramos estava na lista, o prefeito da época estava na lista, e o delegado estava na lista, comerciantes aqui estavam na lista. A lista assustou, mas ninguém nela contida foi vitimado. Porém, um fato triste aconteceu posteriormente e fez com que essa história, que até então não passava de, talvez, especulação, adentrasse o caminho da tragédia. Morre a primeira vítima, o vaqueiro Zé Preto. Mandou matar. Quem matou o Zé Preto, que cortou o pescoço, foi um insurgente da gruta, por nome Aureliano, né? Que ele tinha aquele chamado Os Soldados. Ele até disse que se declarou a governador da gruta, e tinha o vice-governador, que chamava Antônio da Lindinha. Então as pessoas obedeciam ele cegamente. O que ele mandasse fazer, fazia. Pedro Velho foi preso após a morte de Zé Preto. Junto a ele, alguns de seus seguidores, como mostra essa manchete do jornal A Tarde, do dia 7 de fevereiro de 1968. As histórias, mais uma vez controversas, apresentam outras duas versões. Uma, que ele morreu na cadeia. Outra, que foi liberado muito tempo depois, viajou para um lugar distante e nunca mais apareceu na região. Um capítulo trágico, escrito no interior baiano. Thank you.
saindo da gruta, indo para a serra. A flor amarela é sutil e contrasta de forma serena com o céu. No alto da região da Serra da Atalaia, até a porteira velha, cheia de história para contar, parece olhar para o pôr do sol com um jeito de respeito que até merece imagem. Nosso dia chegou ao fim e um show de cores e sentimentos tão naturais nos deram imagens marcantes, numa recompensa generosa pelas histórias contadas por esse canto de Bahia. Quanto mais a gente anda pela Bahia, mais apaixonados ficamos por esse estado tão cheio de belezas ímpares. A Bahia é de uma riqueza imensurável. E até mesmo nós, que toda semana estamos com o pé na estrada, ficamos constantemente surpresos com tantas e tantas paisagens, histórias, caminhos. Uma boa síntese de Bahia, múltipla, diversa, cheia de cantos e encantos. Mas um daqueles destinos que mesmo antes de ir embora, a saudade já fica grande, morando na gente e pedindo para em breve voltar com um pouco mais de tempo. Próxima semana, o Dendê na Mochila viaja bastante e desembarca pela primeira vez no estado do Piauí. Você vai conhecer o Parque Nacional Serra das Confusões, uma área de preservação que guarda segredos e formações rochosas impressionantes. Cavernas, ocas, pinturas rupestres. Além disso, vai conhecer também o município de Caracol e a zona rural do município de Guaribas. Por lá, histórias incríveis de uma gente nordestina que, mesmo com todos os motivos do mundo para chorar, segue em frente a sorrir. Por desistir no dicionário sertanejo não existe. O negócio por lá é insistir. Então, não perca. Próximo sábado, 1:30 da tarde, Dendê na Mochila no Parque Nacional Serra das Confusões. Aqui, na tela da sua TV Aratu, SBT Bahia.